cara doido. É. Quer mandar um vídeo aí pro canal? Olha os boizinhos aí, ó. Contar gado dos outros é bom. Bom mesmo, eu acho que. Pensa que é o dia que foi o gado da gente, né? Pensa. Ou. Pra quem não conhece aí, esse aqui é o PH GFM02, da loja GFM aí, do site GFM. Ei, mas tu é feio demais, viu? Oi, nós veio cá, dá um rolezinho na roça aí. Eu tava passando aqui perto aqui, fomos ali trabalhar, fazer uma entrega e... Eu tiro um dia da semana aí, tu, pra dar uma descansada, né? E aí o Henrique só mete a ripa, né? Ah, descansa demais. O cara tem sábado e domingo pra descansar comigo. Sábado e domingo pra descansar. Hoje é terça-feira, gente. Já foi uma caixinha de cerveja ali. Eu só bebo latinha. Tá, você é bom. Vem cá contar a cabeça dos amigos aqui. E ó. Olha o PH ali. Ô, PH. Aqui vai aparecer um amigo meu bambuinho, não, pra você ver. Tá vendo? Aquele reto aqui, só. Ali, tem um ali que não é sobrancelha, não tem. Ela na frente dá um branquinho. Tá vendo? Olha o vinho aqui. Rolé na roça. O PH gosta? É meu sonho. Meu sonho, só um piquetinho desse aqui, ó. Dá um rolé aí, né? Botar na patrola agora mesmo. Tem que dar um rolé de patrola no vídeo, não tem, velho? Tem. Aí sim. Tô até inchado, cachaça. No canto. Vem cá, ó. Ei! Conheceu o negro, ele mostrou o PH o negro agora mesmo. Boiola! É, olha, cara, esse aí é bom. Mano. Ei, chama esse pro nome aí. Ô, oh, Thiago. Cowboy, Choquinho. Galo. É, o teste ele vendeu hoje. Foi já pra capar. O teste ele vendeu hoje. Posso que encarretou mais cedo ali, que era o já de capar, já que tinha engordado. Tem um ali que parece o vermelho, que é albino, que é só a peste. Aqui. Ai, que isso? Ei, minha botina. Tá você aqui agora? Vem. Pelejando ali pra dar comida pra aquela ali. Tá dando certo, não? O que você tem pra fazer depois de amanhã? Andar à toa. Você não tem coragem. Não tá em contato com seu papo ir lá, não? Vamos, você quer ir passear com meu velho? Eu tô dentro. Véio, vai olhar uns gados na fazenda fora ali, o PH quer ir com ele. Tá vendo? Esse aqui secou, olha. Aí. E esse aqui é mais petitinho ainda. Deve ter chegado por esse dia agora. Às vezes tem uns cowboy aí, né? Que o cowboy, você... enquanto você come meio prato, ele é três refeição, meu velho. É verdade. Cowboy é desse jeito. Por isso que tá naquela pantufa daquela barriga dele. Ei, cowboy. PH, coloca aqui o cowboy, aqui a carinha do
do cowboy aqui na telinha desse vídeo. Deixa eu pôr a carinha do cowboy aqui, vem cá. Aqui, carinha do cowboy. Ficou muito? É, acho que não tá comendo muito não, mas a gente tá tratando desde acho que 3 ou 4 vezes no dia. Aqui é negão ali perto do coxo lá. A gente tá bonitão. Isso é um nariz. Isso é uma barriga. Pior que tá grandinho. Você é louco. Vai resolver isso aqui. Tá em fase de construção de pança. É bagana, vai ter que roubar um dos tratores aí. De rolé de patrola. Traçadinho. Pera aí, PH, vou te mentir não. Agora que começou a gravar. 5 minutos de vídeo, agora que começou a gravar. Ela roubou a patrola ali. Perdeu a graça, até acabar com a noitinha dela. Agora vai dar rolando no meio dos bois e patrola. Estranho num lugar diferente, será que vai virar aqui? Se não virar, vai até rolar, né? Eita! Quase que não foi. Olha o tamanho do barranco. Olha o barranco. E não, cara, aqui é chovendo patinete. Então rola ali no piscinão agora.
moça bonita. Oi? Vai assim, ó. Você abre a porteira pro ti? Eu não ouvi o que eu ouvi, ouvi? Sei que tá indo, meu velho. Pega a patrola, representa? É trator aí, faz sim. Ah, trator? Ah? E ó. Quer saber se representa? É, ó. Vamos ali para conhecer o piscinão. É, vamos ali ver o. Ver se eu vou dar conta de subir aqui. Né? Foto vai, vai tentar escolher uma, porque o PH coloca a barriga dele. A minha e qualquer um vai jogar lá. PH, dá um mergulho aí pra você sair no vídeo. Vai nadar? Hã? Olha que trem bonito. Tá bom. Top, né? Quantos metros tem aí? Não sei se é. Ai, agora você me apertou. Eu acho que tem uns 6 metros pra baixo. É mais. A rodovia passa lá, ó. Olha o carro. Olha lá.
aí, velho? Bom, não sei. Como é que tá essa força? Tá gravando aí. Força ideia, né, velho? Ah? Manda um oi pro pessoal aí, ó. Opa! Opa, que do povo da roça é opa! Como é que a água tá bonita aí? Tá bonita mesmo. Quantos metros tem aí, Marco? E só por dois. Só lembra que dia que eu vim aí? O Henrique, não lembro. Eu vim aqui. Não, lembro o dia que você veio, mas não lembro o que que tinha não na fazenda. O pai tava mexido. É, agora o assunto ali ficou grande. Olha lá. Eu não queria mentir pra vocês não, gente. Meu pai tem 1,5 metro de altura com isso, olha lá. Olha isso aí, gente. Ô, cagão. Oi. Hã? Ó, filho do meu pai, ó. Oi, tadinho, machucou o pai dele. Aí, ó, o Marquinhos cariciando o bocão, gente. Eu tô pesando umas 23 arrugas. Eu tava meio do bicho. É mais que eu ganhei sair? Passa pra lá que eu vou aguardar. Senta a cabeça. Cagão, pega no choque aí pra nós ver. Não, não. Pega, senhor. É doido. Vamos ver se é duro mesmo. Sou eu, tanto cicatriz que esse menino tem. Isso tudo é tonto. Mas eu sou custoso. Sou custoso. Cadê sua camiseta de FM? Ah, não. Pra nós ver. Tem um problema, filho. Ah. Não dá coisa pro caso lá também. É, porque nasceu com uns defeitos, hein? Por quê, mano? Cobre. Nós ia cobrir um monte em todos. Mas você acabou de dar o FM? É, vai lá. Não, mas aquele dia ali colocou uma bezerrinha ali no. Outros boi ali, os boi tu montou nela, tadinho, aquele ali. Hã? Isso aí é fraco. Ah, é, pessoal, o caminhão que tá vendo aí. Ah, o seu tá todo cheio de barra aí, seu carro. Vai sujar meu barracão todo. Pneu de step sem ser ressolado. Estancão de alumínio. Olha o nenenzinho do papai. Gravando um vídeo, o cara tá brigando com o pai dele. Bom, olha isso aqui, isso. O cara chega dentro do barracão, vem cá e joga água na caminhonete dele. Só anda sujo. Olha aí. Dona de alumínio, tancão de alumínio, tinetinho.
Ô, PH, é só porque aqui não é lavar jato, lavar caminhão de carro de terra, não, né? De barro. Eu tô brigando com você eu no YouTube aqui, velho. Você não tem vergonha, não? Olha aí, gente. Eu vi o cara tem caminhonete e não vai na roça, não. Você já viu isso? Não vou, mas... Vamos pra Bendado. Não, gosto de pampa. Olha aqui pra vocês verem, velho. Aí eu jogo aqui, vai pra dentro do meu poço artesiano. Aí depois a água volta, tudo suja de novo. Aí, neném, eu tenho roda pra isso, pai. É, beleza. Não, isso, vai ter que tirar o carro, pra você lavar direitinho. Você é doido. PH da Gaia. Então, rapaziada, é isso aí. Finalizar aí mais um vídeo pro canal. Espero que o pessoal tenha gostado. Foi uma zoada que nós foi na roça ali. Aproveitamos aí pra gravar pro pessoal. Tá aí o do vídeo 480 que tá à venda. Do ladinho da patinete aí, ó. Caminhãozão nosso. PH já fez 002. Alô, pessoal, agradecido pelo carinho. Não se esqueça de se inscrever no canal, curtir, compartilhar com os amigos. E lembrando aí o pessoal, quem tiver sem seguro aí, tem a Associação Protealto, que através do meu link, que está no vídeo aqui embaixo, você tem um super desconto, mas tem que ser através do meu link, que está aqui embaixo. Alô, pessoal, tamo junto, é nóis. Até o próximo vídeo, timba!